Cris falando, e vamos começar aí no vídeo de hoje. Vamos falar sobre Shisui e o genjutsu mais poderoso na história de Naruto. É claro que nós vamos falar sobre o Kotoama Tsukami. Então esse vídeo está extremamente épico. Vamos falar como o Kotoama Tsukami funciona e como ele se tornou o mais poderoso. Então é muito importante que você deixe seu like para dar aquela fortalecida. E se você for novo, não se inscreva no canal, assim você vai perder nenhum vídeo épico como esse aqui. Dado todo o recado, vamos direto ao vídeo. Nesse momento você foi pego em um genjutsu. Então era apenas genjutsu no Tsukuyomi, o reino dos pesadelos. Então galera, quando a gente fala sobre genjutsu, a primeira coisa que vem na mente é o Itachi Uchiha. Até porque ele foi o personagem que mais demonstrou essas habilidades no anime e no mangá de Naruto. Porém, se formos falar do genjutsu mais poderoso, é claro que focando apenas no Mangekyou Sharingan, a história muda completamente. Até porque o Kotoama Tsukami de Shisui Uchiha é o mais forte em questão de genjutsu. Isso praticamente é um fato. Mas será mesmo? Há algum tempo tem se levantado tal pergunta. Qual Mangekyo tinha o genjutsu mais poderoso entre todos? E bem, alguns dizem que Itachi é o mais poderoso, o Tsukuyomi. E vamos lá, o Tsukuyomi requer um contato visual para ser executado, prendendo o alvo em um mundo ilusório, onde a vítima fica em total controle do usuário. As proezas de Itachi com essa técnica permite que ele altere a percepção do tempo com facilidade dentro de um genjutsu, fazendo alguns segundos parecerem em dias, como uma forma de torturar o alvo. Isso acaba resultando que a vítima sofra um trauma psicológico, que os impacta em um período de tempo considerável, assim como aconteceu com Kakashi no Naruto clássico. Então se liga nesse momento. Eu me pergunto o quanto alguém sem o Kiki Genkai pode aguentar. No Tsukuyomi, o reino dos pesadelos. Tempo e espaço. Até massa física. Eu controlo todos eles. Porém, é aqui que entra a grande questão. Muita gente usa esse momento como um argumento, usando como uma afirmação que o Tsukuyomi é muito mais forte que o Kotoama Tsukami, que prenderam o inimigo em um mundo ilusório que já mostrei anteriormente pra você, e segundo, o poder de controlar todo mundo. E de fato galera, o Tsukuyomi tem esse poder, mas não o Tsukuyomi de Itachi. Muita gente confunde os fatos e usa esse argumento de pura má fé. Afinal, o Mangekyou é uma semifase do Rinnegan, ou seja, ele jamais teria o mesmo poder do Tsukuyomi original, que é do Rinnegan Sharingan, ou seja, um poder acima do Rinnegan comum. E digo mais, para esse poder ser obtido, o usuário tem que ter tanto as células de Hashirama quanto as células de Madara, mas não para por aí. Além disso, é necessário que seja ao menos a reencarnação de Indra. E vocês devem estar se perguntando agora, beleza Cris, o que você quer dizer com tudo isso? É muito simples, para chegar no Tsukuyomi original, aquele que é feito pelo Rinnegan Sharingan, o Shinobi ao menos tem que chegar ao Rinnegan e ter acesso a várias transformações, como também ter o poder das bijus para conseguir o poder divino do Rikudou. Então a resposta é não, o Tsukuyomi de Itachi não é nada comparado com o Tsukuyomi infinito. E usar isso como argumento faz nenhum sentido. Embora sim, o efeito seja quase o mesmo, a dimensão dos poderes e a diferença do alcance é absurdamente grande. Vocês tendo entendido toda essa parte, eu vou explicar a diferença entre ambos. Pois o Kotoama Tsukami de Shisui poderia controlar as pessoas sem elas nem mesmo saber que estão sendo controladas. Além disso, o genjutsu é tão poderoso, mas tão poderoso, que foi capaz de cancelar o Edo Tensei. Vocês têm noção de quão absurdo é isso? O próprio Itachi admite que o genjutsu do Mangekyou de Shisui é o mais poderoso existente. Então se liga em mais um trechinho. こんなことができる現実は一つしかない
Uchiha Shisui Mangekyou Sharingan Saikyou Genjutsu. Pra vocês terem uma ideia do Edo Tensei, o próprio Madara, na guerra, ele fugiu do Edo Tensei por saber dos selos. Já o Hashirama, ele poderia fugir quando ele quisesse do controle do Orochimaru, mesmo com o Edo Tensei melhorado, pelo menos usando as células do próprio Hashirama. Pois a gente sabe que os ambos são monstros na série. E não termina por aí. Danzo conseguiu controlar Mifune, aquele samurai, sem ao menos ter contato visual. Isso mesmo, o genjutsu é tão poderoso que pegou o samurai, mesmo Danzo estando vendado. Apesar de ter sido desmascarado por Ao, da Vila da Névoa, que possuía o Byakugan. Nada muda o fato desse poder ter controlado uma reunião que colocou Danzo como líder da guerra. Se continuasse assim, com certeza, ele controlaria mais e mais pessoas, até se tornar um líder mundial, que era o seu plano para trazer a paz. Uchiha Shisui no Iro. Ijido teawase shita kyoudeki. Yondaime Mizukage ni kakerareta genjutsu o toita. Então até aqui não há dúvidas que sim, o Kotoa Matsukami é o mais poderoso genjutsu do Mangekyo. Agora, se o Chisukuimoi de Itachi é o genjutsu inferior ao Chisukuimoi infinito, será que o Kotoa Matsukami também teria um próximo nível? Se a gente começar a pensar e teorizar sobre isso, seria absurdo, já que tal poder permite que o usuário controle uma pessoa, mesmo ela sendo um Uchiha. Eu mesmo não consigo imaginar como seria tamanho poder. Outra coisa que vale ressaltar aqui é que Sasuke bloqueou Chisukuimoi de Itachi naquele confronto épico. Então se liga nesse momento. E não termina por aí. O Sasuke novamente conseguiu bloquear o Chisukuimoi infinito do Rikudou Madara. Então se liga em mais um trechinho. Porém, galera, em nenhum momento foi visto o Kotoa Matsukami ser abordado. Então será que o Ouji Shisui, com o seu genjutsu absurdo, seria capaz de pegar o Madara Rikudou? Essa parte aí eu vou deixar para vocês comentarem e deixarem a sua opinião. Quem sabe eu faça um vídeo abordando esse assunto. Será que o Kotoa Matsukami poderia pegar o Madara? Se vocês quiserem, eu trago um vídeo falando sobre isso. Mas enfim, o vídeo fica por aqui. Eu espero ter esclarecido a dúvida de todo mundo. O Kotoa Matsukami é muito poderoso. E se você gostou desse vídeo, já vai deixando o seu like para dar aquela fortalecida. E se você for novo, não se inscreva no canal. Assim você não perde nenhum vídeo novo quando sair. Então, galera, muito obrigado pela sua audiência. Tamo juntos, até o próximo vídeo.